bem com vocês? Hoje eu tô aqui com pelo menos uma parte da minha família aqui. Eu tô aqui com a minha Dinda, com a Já, com a Tá. E a Deca lá no fundo que ela não quis aparecer. E a Mamis aqui também gravando. Um batalhão de gente. Porque tá todo mundo animado, né, Mar? E a gente veio fazer tie-dye assim pra um monte de gente. Tem blusa, tem moletom, tem um monte de coisa. E a gente também já preparou as tintas. A gente vai testar vários tipos de tie-dye com várias combinações de cores também. Então, se você quer ver esse vídeo, vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal aqui embaixo e ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. Então, chega de blá blá blá, esse vídeo vamos começar. Pra primeira blusa, a gente vai fazer de coração. A gente recortou a Mamis, na verdade, recortou um coração. A gente coloca aqui assim no meio e passa com um lápis aquarelável ou um lápis de maquiagem, que daí sai com água também. Aí depois que recortou, tá aqui. E você começa a enrugar no formato do coração a blusa. Assim. E daí você vai torcendo e levando pra cá. Assim. Difícil esse pega negócio. Um pedaço, aí você vai pegando outro pedaço. Até ir formando o coração certinho. Colocamos um elástico e estamos indo pro próximo. E assim vai indo até mais ou menos chegar na manga. Aí se quiser a manga você pode pintar só de uma cor. Ou você pode seguir também na forma do coração. Ainda já tá pronto e agora ela, a gente vai esperar, a gente vai colocar pra secar porque demora bastante. O segundo modelo é o da Jade de espiral. Aí você faz assim, ó, você pega tipo uma concha, assim, uma coxinha com o dedo e você vai fazendo isso aqui, ó. Pode ser aqui no canto, pode ser embaixo, pode ser no meio. Aí você vai fazendo assim, ó. Ah, legal! Que lindo! Aí, ó, aí você vai juntando. Que o meu coração. Aí você começa, você coloca o elástico um aqui. Faz pra formar tipo uma pizza, né? É, forma uma pizza, aí depois você divide mais um aqui, quantas vezes quiser. Agora o da Tá, a gente escolheu fazer esse tipo de dozinhos, né? A gente vai pintando aqui e depois a gente vai pintar uma manga de cada cor e aqui em cima de uma cor também. Agora o da Deca, a gente vai fazer de V, é bem legal. A gente já marcou aqui com o lápis, bem fraquinho, pra gente meio que mais enrugar assim. É, mais ou menos reto. Pra gente ir enrugando assim, ó. E várias das ideias de tie-dye que a gente pegou foi do vídeo da Paula Stefania, que ela fez vários legais. Sim, ficaram bem legais. Sim. E é legal porque, como a gente faz com essas listras, dá pra fazer várias cores diferentes e fazer um negócio bem colorido. Ficou assim o da Deca, gente. Eu acho que vai ficar muito lindo ver. Eu tô apaixonada já aqui sem ver o resultado. Mas a gente queria fazer mais duas peças que tinha, só que acabaram nossas tintas porque a gente usou tinta demais. Então a gente só vai deixar esperar secar. E daí eu acho que amanhã à tarde, amanhã à noite, a gente volta com elas secas pra vocês. E então, esperem. É. Os tie-dyes já secaram, olha que coisa mais linda, as cores estão muito vivas, olha isso. Eu tô com muita vontade de abrir e é o que a gente vai fazer agora. Nossa, estamos aqui no segundo dia, porque não secou ontem, a gente tava bem frio, então demora muito pra secar, a gente até ficou na meia hora com o secador aqui assim, ó, em cada blusa, moletom, demorou, hein, gente? E a Mamis veio aqui com a gente, a Mamis já se maquiou, porque a Dinda, ela ia ficar aqui e a Mamis ia gravar, só que a Dinda, ela não se maquiou, ela falou que ela ia gravar só, então. Nada de aparecer feio. Legal! Mas então, a gente vai abrir os tie-dyes, eu tô apaixonada já aqui, ó, o da Deca, tá muito lindo todos, mas eu achei maravilhoso esse azul aqui. É quase um arco-íris, né? Fica um degradê eterno, ó, porque daí do roxo vai pro rosa, daí vai pro laranja, amarelo, azul, verde e roxo. Mas eu tô mais ansiosa de tudo pra saber se isso aqui virou coração. Sim, então vamos abrir o da Dinda primeiro? Vamos. Ai. Gente, João tá ouvindo música do pão de queijo. Vamos abrir então. Tchã, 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 tchã. Ai, meu Deus. Ai, ficou! Ai, ficou.
ficou redondo. Não, ó, aqui ficou bem bonito, ficou certinho, ó. Eu achei que ia ficar bem mais escuro essa. Eu também. Mas ficou bonita. Deu e bom, aí? Deu bom, deu atrás, bom. Atrás eu não aumentou mais. Atrás ficou mais certo. Ficou um sol com coração. Atrás ficou mais certo daí ainda, ó. Já vimos essa. Virou mais ou menos um coração. É um coração. É um coração mais arredondado. Não tá muito apaixonado. Não tá muito, né? E a tinta podia ter sido mais diluída. É, acho que sim. Mas ficou bonito, eu gostei. Eu também gostei. E agora vamos pro próximo. Vamos abrir o da Deca, vai. Eu abro a ponta roxa. Ai, eu tô... Ora, era pra ter ficado... Ups. Ai, meu Deus, grudou. Isso aqui, eu até sei o que que aconteceu. O que? Olha aqui. O elástico elas foram secar derreteu. Com o secador. Eu e eu acho que elas queimaram o moletom. A gente é vai colocar um pet aqui, uma coisa vai colocar dessa. Esse negócio lá. Pet. Ai, ficou a gente coloca uns pets aqui, ó. Olha, porque queimou, estragou. A gente, vai ter que comprar pet. Sabe aqueles um tipo ai, mas de emoji triste? Emoji triste porque estragou pra lembrar pra sempre que estragou o moletom. Mas ficou o V, ó. Ficou. Ficou. Perfeita. Já. Tchan, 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 tchan. Sou mais de 48 horas. Gente. Que lindo. Ai, que lindo. Eu amei, ficou muito espiral mesmo. Ficou certinho, olha, ficou mais. Mara. A gente abriu. Né? Agora vamos ter que ver qual é o mais bonito. E aí? Olha lá, vamos fazer uma votação. Gente, vai ter foto lá no Instagram da Má hoje. Com os moletons e as coisas. Com os moletons, pra vocês votarem qual que vocês acharam mais bonito. E a blusa da Dinda. Ai, eu amei. Eu também amei tudo. Eu também, meu é by heart. Ah, coração. Que lindo! Bom, mas esse foi o vídeo. Eu amei gravar ele. Você, amou? Eu também. Se você também gostou, já deixa o seu like, se inscreve no canal aqui embaixo e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Aproveita e me segue nas redes sociais que estão aparecendo aqui as redes vizinhas, digamos. Sim! Mas esse foi o vídeo. Beijinhos pra todos vocês e tchau, tchau!